E Alexandre, a fundura do açude, ó. Ó. Ó, meu pai, ó. Olha a fundura do açude, ó. Uhul! Tá vendo, ó? Que delícia, Zé! Ó, cobriu ele ali, ó. Não, os dedos ficam de fora. Ah, pai, não quer tomar banho? Agoniada porque tu tá aí, ó. A Vena quer tomar banho também, ó. Agoniada porque Cuca tá tomando. Vem, mãe, é tomar banho, mas pai. Dá pra ver que tu tá por aqui, ó. Acaba pro chão, ó. É, nós. Só não pode ir pra ali. Tá, ó. É, nós. É, tudo é campeão, tem que tomar banho. Ó.